isso aí, galera. É, vou fazer mais um videozinho aqui. Vou lá no posto de combustíveis. É, abastecer o carro para entregar para o locador. E termina então essa série aqui, né, de vídeos aqui em Campinas. Já vai ser um vídeo bobo mesmo, então já vou deixar tocar uma musiquinha. É isso aí, bora lá. Direita. Depois, permanecer à direita na bifurcação. Permanecer à direita na... Vamos lá, galera, abasteci o carro. Agora vamos voltar lá pro aeroporto de Viracopos e embora pra casa. Vou gravar mais vídeo. Não. E é isso aí, bora lá. Vou botar a musiquinha aqui. Música.
600 metros. Permanecer à direita na bifurcação. Mato, amor. Que massa, velho, avião subindo. Esse ângulo eu nunca peguei, não. Olha que massa, velho. Que top. A inclinação dele, vendo de fora, parece ser maior do que lá de dentro. Mas não esqueci das palavras do rei. Eu vejo a mata sem...
desprezada. E os cães que me protegem me guiam nessa estrada. Se tem ideia, manda uma aqui no trem, pois tô cansado de tanta palhaçada. Se é pra paz, a nação já tá armada de consciência, a alma já tá elevada. Não baixa a guarda, a luta não acabou. É isso aí, galera. Finalizando então a série de vídeos aqui em Campinas. Espero que tenham gostado. Valeu e até a próxima. Quer uma música pica? Aproxime a mão ao botão para a emissão do ticket ou aproxime o cartão ao leitor. Yuri Martins, valide seu ticket nos caixas de estacionamento. Vai sentar por cima e o DJ vai te pegar. Tu pediu agora, toma, não adianta.